Fala pessoal, tudo bem? Flávio da Gringa MX. Hoje vou mostrar para vocês, estamos entregando um novo modelo MXF 300 2022, o cliente satisfeito. E eu quero mostrar os diferenciais de comprando a moto aqui na Gringa MX, diferenciais de ativação. Vou começar aqui pelos comandos. O que nós fazemos na ativação, Éder? Trocamos todos os botões, tanto de partida como o engine stop, colocamos botões semelhantes aos das importadas, das motos de cross mesmo, são menores. O que isso ajuda? Num eventual tombo, ele evita de quebrar, porque o original é maior, então coloca os botões tanto de partida como o engine stop Pro, colocamos aqui. Outra coisa diferenciada, na suspensão, fazemos toda a troca de óleo de suspensão, colocamos óleos 100% sintético, óleo de competição mesmo, nas duas suspensões, tanto dianteira como traseira, e fazemos regulagem de suspensão. Então a moto, para que vem original, é outra moto. A suspensão dessa moto é muito parecida com a suspensão da KTM. Com essa preparação que nós fizemos e com a troca de óleo, ela fica com a suspensão muito próxima de uma KTM de enduro, tá? Outro detalhe muito importante que a gente faz, a carburação. Toda moto, desde qualquer moto, moto importada, moto nacional, ela vem com a preparação, com o carburador apenas montado. Então, toda moto que você compra zero, você tem que fazer a ativação e a preparação de carburação. Conforme o combustível, conforme a temperatura, conforme o esporte que o cara vai praticar, a pista, motocross, enduro, etc. Então, a gente faz uma preparação de carburação e já deixa a moto perfeita de carburação. Fica sem aqueles buracos de baixa e alta. E quem anda sabe do que eu tô falando. Você pega a moto, às vezes a moto é zero, a moto é ruim. Por quê? A moto é ruim de andar. Mas não, às vezes é só a preparação de carburação. Comprando a moto com a gente manda ela perfeita, está para vocês. Vou até ligar aqui rapidinho, ó. Bateu, pegou. Opa! Mas a carburação vai redonda, a moto fica filé. Outro detalhe que a gente faz, a gente troca todos os fluidos de freio, tanto do dianteiro como do traseiro. Então a gente coloca fluido de freio na moto, deixa redondinho os freios para você, para não ter nenhum problema de aquecimento. Porque às vezes você compra a moto, o fluido de freio que vem nela não é um fluido de freio de alta qualidade. Então você vai andar, às vezes, Éder, esquenta o freio, porque o óleo não é bom, e trava. Então a gente já manda com fluido de freio da moto, com fluido de freio 100% sintético para você. Outro detalhe, revisamos todos os parafusos da moto, todos. Os da coroa, que a gente coloca troca os parafusos, coloca parafuso de melhor qualidade. Então a gente coloca os parafusos da coroa de melhor qualidade, todos os parafusos a gente passa a Loctite, a gente tem um preparador hoje que praticamente faz só isso pra gente, que deixa a moto em perfeito estado. Mais algum outro detalhe, Bob, que nós estamos esquecendo? Ganha o brinde do protetor de motor, né? Ah, outra coisa importante. A zera não vem, Thay, se você quiser mostrar a outra zera da porta, não vem. Outra coisa importante, Éder, que nós fazemos, colocamos fluido de radiador da Motu, de alta qualidade, para não ter que correr risco de aquecimento na trilha. Colocamos o protetor de motor, a gente já manda de brinde, já colocamos o protetor de motor. Esse aí é o protetor de motor, para quem quiser comprar, até tem no nosso site, é o protetor de motor da marca Anker. Ele é em plástico injetado. Eu prefiro o protetor de motor em plástico porque, Éder, ele não tem tanta vibração como o de ferro e aqui na barulheira, e é mais leve, entendeu? Até as motos importadas, às vezes, a maioria é protetor de motor em plástico. Então eu prefiro em plástico. Tem gente que quer colocar em aço, mas eu prefiro em plástico por causa do peso e não tem aquela trepidação chata que tem nas motos das com protetor de ferro. Então é isso aí, pessoal. A ativação nossa é o grande diferencial. Outra coisa importante. Nós fazemos a substituição da câmera interna por câmera reforçada. Então nós já mandamos a moto com câmera reforçada para você. Então se você vai receber a moto, pessoal, só pegar e andar. Você não vai precisar fazer mais nada. Comprando a moto com a gente, você vai precisar só pegar e andar com a moto. Não precisa fazer mais nada, nada, nada. Tudo que era para fazer, a gente faz e sai daqui prontinha. Esse aqui é um exemplo. Se você quiser fazer um test drive, nós temos uma moto específica de test drive. Essa MXF 300 2022 é um dos grandes sucessos do mercado hoje. Ela veio com um carburador maior, um carburador semelhante a um carburador importado, e ela veio com um sistema de 4 válvulas, diferente das 2021, que vinha com um carburador menor, que às vezes era mais difícil de acertar, e vinha com um motor 2 válvulas, que é um motor mais fraco.
essa moto ela tem a mesma pegada de uma moto de cross. É a mesma pegada, motor forte, carburador grande, motor 4 válvulas. Cara, a moto ficou fantástica, fantástica, fantástica. E o preço é o mesmo, ficou o mesmo preço da 2021. Subiu, acho que não chegou, acho que a 2021 era 32,5, essa aqui ficou 32,900. E a diferença de preço nem é por causa dos detalhes novos, e sim por causa de o frete que subiu pra caramba. Outro detalhe importante dessa moto, que ela vem com a mesa tipo Xtreme. É que é a mesa top agora do mercado, ela vem com a mesa semelhante, com regulagem, a moto vem com painel, para quem não conhece, a moto vem com painel digital que marca quilometragem, marca horas de uso, entendeu? O painel é semelhante ao da KTM, inclusive o pessoal compra às vezes para substituir o da KTM e coloca o da MXF. Eu não tenho o que falar, a moto é fantástica e a moto ficou muito boa, de ciclística já era muito boa, de suspensão e motor ficou excelente. Então, qualquer coisa, entre em contato com a gente aí, Roberto Bob, que é o nosso grande vendedor de motos aí, pode entrar em contato no WhatsApp dele aí, a gente vai deixar o número, qualquer dúvida, quiser fazer um test drive, só ligar pra gente qualquer dia da semana, a gente marca com você, vai até o Cruzeta, se for o caso, ou vai qualquer outra pista do teu gosto, vai lá e deixa a moto disponível para você andar e ver que a moto é muito boa. Beleza? É isso aí, um abraço, tudo de bom.